Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do 7 Days to Die Darkness Falls Mod, episódio de número 3, se não me engano. Beleza galera, tudo bem com vocês? Espero que sim, como sempre. Vamos continuar aqui nossa aventura então. A gente tem que chegar ali no objetivo, né, que é o Clear the Area. A gente já tá chegando bem perto ali. Entretanto, temos uma quest aqui que eu não sei do que se trata. Esta quest que eu não me lembro, pelo menos. É a da Lumberjack, né? A gente tem um machado aqui. Então acho que vai ser tranquilo até, eu acho. Qualquer coisa a gente pode machucar eles bastante assim. A gente tem que matar eles com um machado, né? É. Ele disse que a gente tem que matar eles com um machado, né? Ou seja, a gente pode bater neles com as outras armas, deixar eles com a vida baixa. Hã? E aí? Opa! E aí a gente bate neles, né? Mata neles com um machadão. Pera aí que tá meio difícil. Eles balançam muito a cabeça. Aí, tem a mulherzinha agora ali. Opa, pera aí, deixa eu pausar o jogo aqui. Aí. Eu achei que era só três, né? Eita. Eles balançam muito a cabeça, né? Que saco. Morreu? The killer of monsters is strengthening your blows. Ok? Ai, caramba, nossa, isso é por... Ah! Good Lord! Nossa! Pé catou na perna dele. Aí. Contou, né? Eu acho que contou. Cabecinha. Bracinho, no peito, cabecinha, valeu. Caramba, essas Cryzan tem um aqui. Deixa eu ver se contou essa quest, na verdade, porque eu tô... Ah, uma Lumberjack, beleza, contou. Tá, e tem aquela outra, né, que é a... Opa, a vaquinha aqui, ó. O vaquinho e o lobo ali. Vaquinho e um lobo. Deixa eu ver se consigo pegar o lobo. É, primeiro, né? Ai, que fé da mãe. Aí. Pode deixar que o zumbizinho é meu. Precisa matar o zumbizinho não, lobo. Nossa, arranquei-lhe a cabeça. Lá, já arranquei a cabeça dele, meu Deus. Pegar a carninha aqui, né? Depois a gente vai passar a vaca também. Beleza, a vaquinha tá ali. Então, esse arco aqui parece que ele tem algum bônus, né? Não sei. Eu não sei. A Legendary Native American Hunter. This bow looks and feels fairly honorable. However, it seems to have some kind of power. Coursing through it takes effect when you attack zombies. Repaired with wood. Ô, louco! É com madeira só. A gente repara esse arco. É que desgraça de vaquinha. Nossa, tomou-lhe uma na orelha. Vou te falar, amigão. Pra tu derrubar uma vaca com porrete, tu tem que ser Jesus, viu? Porque a vaquinha é outro bicho que tem uma cabeça dura que só é desgraça. Nossa, tomou-lhe uma palitada na orelha. Eu ganhei 4 pontos? Da onde? Ah, é assim, eu devo ter completado alguma coisa aí, na verdade, né? Nossa, não sei. Opa, tô ouvindo uma galera fazendo uma passada aqui.
Tome. Beleza. Vamos pegar aqui a Lebike. Vamos chegar ali no nosso ponto, que é a 500 metros daqui, né? Não é muito longe, a gente vai conseguir chegar bem rapidão. E a nossa estamina tá esmilinguindo, né? A gente precisa comer alguma coisa. A gente pode fazer aquele esqueminha de tomar o comprimido lá. Já que também, né, a gente tem comida pra caramba. Opa, falar em comida pra caramba. Olha lá. Olha só o que vem, o que vamos. Estamos vendo passar. É um boar, é um boar. Olha o carregadão, hein? Tomei uma porradinha do boar, beleza, mas. Duas cacetadas na cabeça dele carregada. Já deitou o bichinho. Pegar aqui, a gente tá cuidando bastante carne até, hein? 25. 24. Deu 25? Só 25 carninha? Pomba! Achei que tivesse mais. Minha vida máxima tá em 113. Pelo que eu vi na barrinha que aparece a minha vida do nada ali às vezes, né? É, pra você também. Se não me engano, não, eu não me lembro, tá, galera? Eu tô gravando esse vídeo no mesmo dia que eu tava gravando os dois episódios passados, né? Os primeiros episódios e tal. Mas eu não lembro. Opa, é um trader ali? Eu acho que. Não, não é, não é. Nem lembro o que eu tava falando. Eu tava gravando os episódios. Opa, mais um porquinho. Tava gravando os episódios passados, né? Esse aqui é boars. Esse aqui é um boar, mas é pequenininho, tá vendo? Tem 150 só de vida. Ô, louco, dropou um loot aqui, hein? Deixa eu pegar logo esse. Eu não sei o que é aquele negócio ali, hein? Mas, beleza. New Journal Entry. Item Assembly. Item Assembly. Não sei o que é aquilo, não. Já dá uma olhadinha, pera aí. Vamos seguir aqui. O ponto de início da quest é aí na frente, ó. Essa casa aí. Beleza. Eu vou querer terminar a quest logo, né? Então eu só vou startar essa maçã aqui. Deixa eu dar a resinha aqui, preparar a bike pra meter o pé qualquer coisa. Vamos ver o que é isso aqui. Baby boar. A baby animal. This can be raised and breed with animals of the same type. Can be placed by using your attack action with the animal on your hotbar. Ah, caramba, que legal. Dá pra gente ter bichinho de estimação. Legal. Sabia não. Que legal. Baby boar. Engraçado que eu matei um bicho e me dropou esse aí, né? Ah, workbench. Destroyed. Ah, com uma engine. Aí a gente pega isso daqui e a gente ganha uns ferritos. Uns free ferros. Deixa eu ver aqui, vamos ver. Pimba. coffee, eu vou levar o coffee porque é seed, né? A gente já, né, pode fazer plantation em casa. Ah, isso aqui é clear areas, então a gente vai ter que matar zumbis. Tem a gordona aqui. Toma umas palitadas. Faz um barulhinho gostoso quando cata na cabeça do zumbi, né? Faz um tim! Na cabeça. Opa, dá pra pegar bastante pedra ali. Athletics. Nossa, cenoura. Ah, eu achei que ele tivesse matado com uma cacetada só. Beleza. Tool crafting. Ah, a gente tá de level 10. Mano, a gente já pegou. Ah, não, a gente tá level 8 ainda, vixe. Pra gente poder melhorar a nossa condição atual, a gente tem que usar. Tem que pegar level, basicamente. Vou pegar isso aqui. Ah, não tá mudando muita coisa, não. A picareta do machadinho aqui, hein. Ó. Tá dando 5. Nossa, na verdade, o machadinho tá dando mais dano. Que horror! Parece que a picareta tá, é tão ruim, tão fraca, que tipo, esse negócio faz mais, dá mais dano. Itsy Bitsy Spider Challenge. Ó, spawnou pra lá. É meio que um halfway pra casa, né? Pô, o machadinho aqui tá pelão, hein, meu? Tá tirando mais vida que o machado mesmo. Tá menor lógica. Eita, nós. A pazinha aqui tá mais ou menos também. Tá mais pra menos, né? Que pra mais.
cara tava com fome. Oh, mas tio Emo. Nada ali. Tô ouvindo uma passada. Deixa eu fechar a porta. Se vier zumbi por ali, a gente já vai saber. Tomou um hitzinho. Tá segurado aí no chão. Não tem ninguém aqui. Aqui a porta tá aberta. Hã? Tem bicho pra lá, ó. Norte-East. Eles devem estar batendo em algum lugar aí. Trancada aquela ali. Uma wrench ali, beleza. Precisava de um martelo, né? Martelinho só, de leve. Agora estão batendo na porta aqui. Oh, coal cement mixer. Que beleza, ainda bem que eu não gastei o ponto, né? Maravilha. Às vezes vale a pena esperar um pouquinho, né? Só um pouquinho. Opa, chegou um. Já tomou. Dei deitadinha aí. Projeto que eles já quebraram. Pelo jeito, né? Eles já quebraram ali a. Aquela porta que eu fechei lá embaixo. Deixa eu sentar ali um arco. Eita. Aí. The killer of monsters is strengthening your blows. Queria saber. Isso daí deve ser bom. Com certeza isso aí é algum bônus, né, do arco. Mas eu queria saber o que que de fato acontece, né? Parece que ele, claro, né, deixa meu ataque mais forte. Mas gostaria de saber o quão mais forte. Enfim, né? Não sei. Isso aqui a gente pode pegar brass, né? Electrical components, claro, mas brass. Aí, 14 de brass. A gente tem que dar o clear area. Tem zumbi aqui ainda. O teto, olha só. Mas leva aquele crítico. Tem alguém aqui ainda, hein? Não tô vendo aonde. Ah, safadão. Isso aqui é o quê? Isso aqui é crossbow bolt. Eu tô achando que esse bicho que tá em cima deve ser aqueles urubuzinhos chatos, se bobear. Mas deve ser urubuzinho chato por spawn ainda. Shamway. Ear of Corn, vamos ver essa chest aqui. Ok, esse challenge aqui que tem que fazer. Kill some boars. Ferenof. Tem nada ali. Tem algum jeito de eu subir? Ah, parece que tem aqui, ó. Eu acho, né? Ué? Quem que é que tá ali em cima que eu não sei. Eu tô com aqueles meus blocos, tô com meus frames aqui, ó. Por isso que eu carreguei os frames. Deixa eu fazer o seguinte. Ué, tá falando que tá aqui, ó. Tá falando que tá aqui, ó. Deixa eu quebrar aqui. Será que vai ter algum bicho aqui surpresa? Estranha. Ah, tinha um dorminhoco ali. Tome. Ah, tem uma muniçãozinha. Ah, dá pra gente passar abaixado. Esse mod, né? Que é esse negócio aqui? Muffled connectors. Nossa, dá 800 o valor disso aqui? Sério? É 800 mesmo? Bom, meu objetivo não era fazer isso, mas já. Já tá feito, né? Caramba, mas vale 800 aquele mod? Tá louco. Ah, claro. O negócio aqui que. Oh, caramba. Quer ver?
Isso aqui custa 799. Tem um mod aqui que é dos traders. Ah, era barter. Better barter. Ai, o que que a gente precisa? Player level 10. Pô, mais um nível, né? Não, mais dois níveis. Eu não vou vender então essa peça pro trader, não. Eu ainda não vou vender, não. Mas ó, tem a quest aqui. Vamos fazer essa quest? Ó, um coelhinho. Um coelhinho ali. Agora que eu tô pensando, os bichos eles droparam loot, né? Nos episódios passados, a vaquinha lá, eu acho, né? Aliás, episódios passados não, acho que foi na temporada de teste que eu tinha feito, né? Ô louco, olha esse prédio! Ô louco! Putz, será que a quest é ali dentro? Caramba! Bom, espero que não, né? Mas de qualquer forma a gente vai liberar um pedaço do mapa ali, hein? Ih, é no bioma queimado! Ih, rapaz, se não me engano é bucha, hein? Ih, tô vendo urubu, tô vendo. Ih, não vou agora lá não. Não tenho arma, não tenho absolutamente nada. E, inclusive meu boneco tá com fome. Mas olha só, tem uma cidade ali, ó. Ah, não, não é ali não, ó. Pera aí. Não é lá na cidade. Ai, caramba. Demorou. Nossa. Já tomou, tá até com a perninha balançando. Então, acho que foi na temporada de teste que a gente tinha feito, né? Os vídeos agora recente aí. E eu tinha matado uma vaquinha e ela tinha dropado uma bolsinha, só que aí desapareceu mó rapidão. De repente, né? Talvez essa vaquinha aí que dropou o negócio, talvez de repente seja um bichinho da vaca, né? Uma mini vaquinha, não sei. Mas se for, né? Seria legal, seria legal. Acho que eu não peguei as minhas frames de volta, né? Tá onde? Pô, tá aqui na frente. Do lado desse negócio gigantesco aqui. Os zumbis aqui correm? O que que acontece aqui? Eita, mas. Ué, cadê esse? Putz, agora tem dois urubuzinhos no pé. Putz, eu tô me arriscando demais aqui, hein? Eu espero que não venha nenhum bicho cabuloso aqui. Ah, a quest tá aqui, ó. Vai daí, urubu, porra. Pô, tomou uma palitada. Nossa. Chupa essa manga. Mas olha o tamanho desse prédio aqui, amigão. É o que eu falei pra vocês, galera. Agora que a gente tá no mapa certo, agora é pau, hein? Agora é pau. Olha só que prédio enorme. Nossa. Porém, aqui vai ser. Talvez eu tenha que usar o arco, né? Bom, vamos ver. Putz, eu tô achando que vai dar ruim isso aqui, hein? Deixa eu tomar água aqui, qualquer coisa. Meu Deus. Vamos lá. Vamos lá? Vamos lá. Ai, claro que eu vou começar a quest de noite. Ué, morreu ali? Oh, meu Deus. Ih, fedeu, hein? Beleza. Levei uma paulada ali, mas. Mas ok. Quantos bichinhos desses aqui são? Putz, são três spider zombies. Pô, só vi um. Dois, na verdade, né? Ah, é. Um teve ataque cardíaco ali, né? O outro daqui que tava aqui sumiu.
Né? Desapareceu. Ué? Ah, tem um. É um trader ali? Não, não é. Tem uma mulherzinha ali. Na cabecinha dela. Morreu? Morreu, o louco. Ok. Bom, sabe o que a gente vai fazer? Não. Vamos dar o fora. Dar o fueira. Dar o fueira daqui. Vou pedalar de boa, mas aí eu já. Dou uma acelerada pra dar uma poupada nessa estamina aí, né? Bom, o Treco falou que é pra matar dois. Eu tenho que matar mais dois Spider Zombies, né? É pra cá, né? Vai, mapa. É pra cá. Tenho que matar mais dois Spider-Zombies. Eu acho que a gente vai encontrar mais Spider-Zombies, né? Por aí. Então a gente pode completar essa quest eventualmente, né? Não creio que seja. Não creio que seja um problema, né? Então, tá de boa. A gente consegue evitar os zumbis aqui? Beleza. Bom, agora que é de noite, a gente tem que tomar o décimo do cuidado, né? Ainda mais se tiver aqueles zumbis corredores, né? Os zumbis corredores de futebol lá, eles dão um buff, né? Para todos os zumbis próximos deles, né? Ou seja, eles todos os zumbis próximos deles vão correr pra caramba, de mais rápido. Ó, tem um radiated ali. Engraçado que no bioma de fogo parece que os zumbis que spawnam de noite lá não são muito perigosos não, né? Porque, ó, no bioma de floresta aqui, o que não tá me faltando aqui é zumbi irradiado. Ó, eu falei mais um ali. Temos um Paz and Gas ali, ó. É muito importante a gente também passar no Paz and Gas, esses lugares aí, porque a gente pode encontrar algumas ferramentas, né, especiais. Cara, a vaquinha não vou parar pra bater nela agora, né? Até porque do jeito que eu tô aqui é capaz que a vaquinha me dá uma porrada. Pegar isso aí a gente não pode recusar, né? Veja bem. A gente já tá no trader aqui já. Despawnou aquele zumbi ali. Deixa eu passar pelo lado sem querer, sem alertar aquele outro ali. A gente já tá do lado de casa já, que eu lembro, a gente, né, lembra muito bem dessa casinha aí. Não desce em especial, né, mas tá do lado ali em especial. A gente conseguiu a nossa forja ali, né? Maravilha. O que é aquilo ali no, na distância? Uma pedra, parece? Sei lá. Vou deixar a bike aqui fora mesmo, não tem problema. Vamos ver se a gente fecha a porta, de preferência não na nossa cara. Os respawns de quest, né, são diários, então. Aqui. Reinforced Club. Já passou logo dois. Bullet Supply. Ó, temos um Tier 2, hein? Bullet Supply. Vamos fazer? Oh, thank you very much. I will make it worth your while. Porretinho aqui, ó. O meu ele tá um pouco mais forte por causa do mod. Ah, tu não vai querer mais porrete, né? Tu não vai querer mais porrete, porque já vendi um estoque inteiro de porrete. Pensa aqui. Ah, mas a gente pode vender isso. Os Muffled Connectors, eu vou dar um holdzinho. Porque até porque a gente já tá quase no level 10. Quase no level 10. Oh, my apologies. Check back again and I may have what you're looking for. Quando você não compra o negócio, ele pede desculpa, né? Isso aqui tá crescendo? Ah, eu vi aquelas bolinhas se mexendo ali, achei que fossem uns bichinhos na água. Parece que a. O céu aí, sei lá. Ok. Bom, comida, tem alguma coisa? Não, né? Mas eu preciso comer alguma coisa. Uma aguinha aqui. A aguinha tá de boa. Tem um monte de jarro, show. Ah, eu vou comer esse Robo Steel aqui, ó. Nossa, a comida tá muito baixa.
Not a bad quality meal. Os caras estão de costa pra mim aqui. Virou, virou. Você chega perto dos caras, os caras já dá aquele trigger já. Os caras já. Whoa. Hold your horses there. 27 me. Ah, comidinha aqui, ó. Eu passei o olho em tudo, mas olhei muito bem, né? Eu vou transformar essas pedrinhas. Olha só, se a gente fizer flagstone na mão, a gente usa 4, mas se a gente fizer aqui, a gente faz o dobro de pedras, né? Então, ou seja, a gente consegue fazer 105. E se fosse aqui, 211. Ah, mas a gente precisa de Clawhammer, né? Será que ele tá vendendo Clawhammer aqui em cima? De repente, né? Vai que. Hammer. Eu só preciso de Hammer, não preciso nem de um Hammer especial. Clawhammer. Ah, cara, vou comprar, vai. It's been a real pleasure Não, não. meeting It's you been a once again, real Captain. pleasure. Aí. Bom, aí não preciso gastar mais ponto com aquilo ali. Olha lá. Com aqui a gente faria. E ainda demoraria, ó, 1 segundo para fazer o bloco. A gente conseguiria fazer 105. E ali a gente faz 211. Cara, eu vou fazer. 150. Isso já pensando, né? A nossa base. Deixa eu guardar as mechanical parts. Isso. Esses, as comidinhas vêm comigo. Vai para lá. Isso aqui a gente guarda. Mas a gente guarda bem guardado, né? Ah, esse aqui ele só dá max stamina e health. Vai dar 30, 130, 145. Aí. Beleza. 145. Eu consigo fazer sementes disso aqui? Ah, dá sim. Beleza. Fazer umas sementes então. Batatinha não dá. Aqui. Ah, tem uns negócios plantados ali. Já acabou? Ah, é porque por alguma razão não foi pro meu inventário. Beleza. Ok. Os Buffalo Connectors a gente vai deixar esses amigões na nossa, entre aspas, chest, né? Que é para vender os itens para ele. Ah, por falar nisso, acho que já dá para vender, inclusive. Deu restock, eu acho, né? É, deu restock. Porra, tu não quer mais? Tá bom. A gente ganhou o que ali? Scavenging? Nossa, ainda bem, né? Eu comprei o martelo na última hora, né? Por falar nisso. Porque senão, ó, ele não teria o Clawhammer. Ah, ó, ele não teria. Oh, beleza, hein? A gente fez tudo então na hora certinha. Vamos ver o que você tem aqui. Repair kit, hunting rifle schematic, mini bike, generic schematic. Isso aqui é bom. É bom. Medicina, nitrate powder, cinquentinha só. Tem mais ali, que é o seu outro cinquentinha. Range, bucket, scrap pickaxe. Chemicals. Nada. Baked potatoe. Sham shoulder. Tem umas comidinhas boas até, hein? Vendendo aí, amigão. Iron Reinforced Club. É, mas foi o que eu vendi, né? Armor Piercing, Compound Bow. Bullet Tip. Blá blá blá. Você não tá vendendo o item que eu queria. Você tá vendendo tudo menos o item que eu queria. If we ain't got what you're looking for, we Oh, you don't. Oh, you don't. Ah, ele deu restock, tá vendo? can. Well, there's always Shamway up the road you E can também, try claro, losing. deu. Tem um fetch a 130 metros. I like you, friend. It's rare to find honor Cara, eu vou querer fazer esse like fetch that. aí, a 150 metros. Olha, ele tá aqui em cima. É aqui em cima, né? É aqui em cima. Que beleza, pera aí, que é um Fetch Level 2. Lembrando, né, galera, que o Fetch é só literalmente a gente fazer um break and enter, né?
entrar no lugar, pegar o treco e sair fora. E é nessa casinha aqui, ó. E não nos esquecemos que estamos. Que está de noite, hein? Opa! Tá com a perninha zoada, tá menos mal. Desmontou. Bati na minha bicicletita ali. Seria bom se eu tivesse aqui uma tocha, né? Ah, claro, eu vou poder fazer na verdade a tocha, peraí. Por quê? Porque tem esse zumbi que a gente acabou de matar. Ué, não dropou? Ué, não dropou o negócio? Brincadeira, hein? Palhaçation. Mas deixa eu dar uma luteadinha aqui só. Não tô conseguindo enxergar direito também não, viu, galera? Não é só vocês não, fica tranquilo. Deixa eu ativar a quest aqui. Aí acho que vai spawnar mais alguém ali, ó. Você. Pode vir. Parou aí, então. Vacilou. Beleza. Desfaz o corpinho, vira um gore block e eu vou conseguir fazer a. É, vai ser melhor do que nada, né? Não tá fazendo gore block? Por que que não tá fazendo gore block? Nossa, quando eu vou aqui na parede fica pior ainda. Peraí. East. Ali já spawnou bugado. O item tá ali em cima. Como aqui é fetch, eu não vou nem. Ó, tem uns negócios ali embaixo. Como aqui é fetch, eu vou me preocupar apenas em catar o item e sair fora. Aqui tinha uma workbench, se não me engano, eu acho. What? Tem alguém falando alguma coisa aí. Ah, ele falou you little shit. Deve ter algum bichinho aí, algum daqueles carinha aleatório que fica spawnando aí por algum lugar, né? Nossa, tá mais pra cima ainda? Pegar a bookcase aqui, né? Fazer mais uns frames aqui. Ah, tá. É mais fácil eu puxar pra fora aqui, no caso. Beleza. Deixa eu quebrar esse bloco aqui, ó. Que aí vai ser mais fácil pra gente entrar qualquer coisa. É, na verdade ali tá meio ruinzinho também. Ah, legal. Deixa o item dar um rollout ali. Deixa eu fazer mais um framezinho. Aí. Aquela upadinha no skill de Blunt Weapons. Dá pra colocar o bloco ali? Aí, vai ter que esperar o corpinho sumir. Pera aí, ainda bem que o corpo desaparece rapidão, né? Opa, pode crer ali, hein? Deixa eu dar um clear aqui. Parece que não tem ninguém. É, bom. Parece que não tem ninguém. Tô ouvindo alguém bater na casa. Bom, a gente vai com certeza pegar essas coisas aqui. Pelo jeito ficou meia-noite, por isso que deu essa clareadinha.
Quando é meia-noite no jogo fica mais claro, por alguma freaking reason. Red Tea é bom. Excelente. Ok. E com aquelas comidinhas que a gente comeu, né? Deu uma boa ajuda aqui na estamina. É. É um lootzinho bom, mas. Could be better. Could have been better. Beleza. E agora a gente vai fazer o quê? Partiu trader. Partiu. Partiu trader. E ainda mais que aqui embaixo o trader. Uma delícia, né? Quando a quest do trader é do lado de casa, né? Que beleza. A gente vai começar a fazer a casa, acho que lá no dia 4. É, no dia 4, comecinho do dia 5, vai. Só que aqui a gente vai ter que fazer palhaçada, né? Porque o jogo é palhacento. Splint. Cara, eu vou catar uns splint. Eu tô lotado de porrete lá. Temos Buried Supplies 2. Calma aí. A quest do Buried Supplies, ele é pro. Pra mim, é pro East. Você tem alguma Buried Supplies para o East? Não, você não tem. E você? Tem alguma quest de Buried Supplies para o East? Tem Clear Zombies só. E você só tem Clear Zombies e Tier 1. Ok. Fetch and clear, clear, fetch and clear. Bom, isso aqui é Bird Supplies 2. Northwest, vai ser lá no deserto. Let's keep the ball rolling. Foi o que ele falou? Você vende, os outros ali fica e você tchau. E o Gold, tchau. Ah, sim, é claro, Barter. Eu até esperado agora, né? 20% when selling. Ah, sim, o Muffet Connectors foi para 866, Nuestra Cenoura. Ok. Você tem algum. Ah, você não tem nenhum mod, né? O que dá pra comprar de útil em você? Pô, pior que você acha que você não tem nada de bom, né? Tipo, nada, nada, nada. Nossa, esse cara aqui. Nada de bom. Tem alguma coisa pra vender pra você? Não. Deixa eu ver. Parece que não. Ah, tem os Muffet Connectors, né? Mas. Depois eu vejo isso aí. Mufled Conectores. Raw Diamond, outro. Yeast. Esses negócios aí. Vai ser tudo ali, beleza. Essa linha de cima toda aí vai ser lá. Galera, eu não sei se esse troço tá crescendo não. Eu sei que precisa de areia. De areia não, de terra, né? Só não sei se isso daí tá crescendo. Tá demorando, né? Ok, deixa eu ver o horário com esse cara aqui. 2 horas? Que mais? A gente pode gastar uns pontos aqui, eu acho, né? Vamos ver onde a gente pode pôr pontos. Forge ahead. Big Forge. Só que isso aqui é Perks Unlocked via Books, né? Workbench Tools não preciso. Leather Ammo. Blá, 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 blá. É, esse daqui, ó, essa Workbench seria bom, né? Só que a gente precisa de Tool Crafting 2. Scrap Tool. Unlocks all Scrap Tool Recipes. Ah, acho que eu vou pegar esse aqui, ó. Beleza. Utus Forging. Aí ele me libera o Workbench. Dá pra fazer o Tailoring Workbench. Tailoring Workstation, aliás. Vamos lá. A gente precisa aqui. Ah, a gente já tem. Ok. Eu vou.
deixar rolando isso aqui. Aí já deixa fazendo mais. Tá, tailoring precisa de electrical parts. Eu tenho, acho que algumas electrical parts. Deve ser, devo ter o suficiente, que eu peguei algumas. Aqui, ó. Beleza. Por falar nisso, a gente pode pegar isso e fazer. Vamos fazer a tailoring primeiro. Tailoring workstation. E depois a gente faz. Como é que chama? Writing desk. Lembrei. Writing desk. Beleza. Ah, essa daqui era rapidão. Vou fazer essa aqui primeiro, vai. Tailoring workstation. Beleza. Ah, os flagstones já estão prontos. Deixa eu pegar aqui. Por falar nisso, eu vou dropar esse negócio. Essa workbench. Ah, deixa eu pegar cinco. Como é que chama? Isso aqui. Fazer lá o bone knife. Bem lixão mesmo. Eu coloquei de trás pra frente. Engraçado que esse desenho aí parece que é brass, né? Ele brilha como se fosse brass. Esquisito. Extraño. Aí. Aí. Ok, blank class paper. Ah, a tailoring workbench. Tailoring workstation, caramba. É o nosso próximo objetivo. Deixa eu ver. Por quê? Porque dá pra fazer a backpack, né? Ok, tá tudo certo? Tá tudo certo. Eu vou deixar esse troço equipado caso necessitemos de alguma coisa ou ação rápida, né? É aquela coisa, aquela famosa. É uma ação rápida. Se você errou, errou. Se acertou, você tem uma chance, né? E no caso, a chance é do quê? De sobreviver. Nossa, o jogo tá correndo muito bom agora. É porque não tá com essas sombras, né? Porque quando fica de dia, fica com sombras, né? De noite não projeta sombras. Aí não dá aquela esfolada no processador, né? Não que o processador seja ruim, na verdade o processador aqui é um dos tops de linha que tem. Como eu já falei pra vocês, se vocês quiserem eu deixo a configuração do computador aí. E pra quem não me acompanha, né, pra quem é novo no canal aí, eu troquei o PC meio que recentemente. Agora já, agora, né, já vai fazer um tempinho já, mas recente. Ok. Mas é aquele esqueminha da cabeça, né? Que vocês já sabem. Cavar dois buracos aqui. Dois buracos não, né? É. Bom. Tira aqui. Já aproveita e pega o clayzinho que a gente vai precisar também de um clayzinho, né? Eita. É uma rotting carcass. Esse cara, esse zumbizinho aí da rotting carcass, ele é de boa. Ainda mais com a perninha quebrada, né? Veio o lobão aqui me bater, né? Dá um despertão. Tomou-lhe umas duas palitadas na orelha. Aí a gente comeu comida boa, né? Então a gente vai regenerar um pouco de vida. Que engraçado, né? O Gore Block sumiu. Não ficou de dia. Nice. O Gore Block ali sumiu. Vamos enfiar a cabeça na, projetar nosso coco pra dentro da terra. Meu Deus. Ok. Bastante item ali, hein? Que é isso aqui? Que saquinho aqui? Oxi! Achei um drop lendário.
Achei um drop lendário. Voltar para a base. Voltar para a basecita. Ó, galera, vou gravar esses vídeos assim grandões, tá? Deixem nos comentários, tá? Se vocês querem que eu continue gravando os vídeos assim de uma hora, tá? Para mim é mais fácil fazer vídeos de meia hora, né? Como sempre fiz. Mas, se vocês quiserem, eu posso fazer esses um vídeo grandão, né? Também, aquela coisa, eu talvez tenha menos conteúdo para trazer, não sei. A gente tem que entregar essa quest para o trader lá em cima. Vamos entregar a Le Queste. Falar nisso, deixa eu ver o negócio. Bastante XP, hein? Bastante XP. Essa quest aqui, ela vai me dar o quê? 3656. XP, 800 e tantos de Duke. Cara, eu vou pegar os bandages. Porque eu não tenho mais muita coisa para levar aqui. Southeast. Pra lá. Deixa eu ver aqui. Temos um pro sul só. Ah, vou pegar isso aqui. Ah, claro. Vamos vender uns negócios aqui. Leather chest. Stun baton. Ah, iron helmet. Ok. Leather boots. Sledgehammer. Molotov coquetel. Me dropou General Schematic. Ah, thank you, kind sir. Vou guardar esses daqui porque eu vou levar esses. E ele também dá stops bleeding, né? Então é bom. Tem a beer ali. Pá. Vai pra lá esse negócio. Esse mod eu consigo colocar aqui, eu acho, né? Ele dá cold resist, tá vendo? Só que aí eu. Qualquer coisa eu tenho que trocar, né? Ah, claro, deve ter feito aqui já a minha tailoring workbench. Essa daqui, ela é meio bugadinha. Ela fala que é dois slots, mas na verdade devia ser três. Onde que eu ponho isso aqui? Cara, não sei. Eu vou por aqui, ó. Ah, vou por assim mesmo, vai. Vai ficar flutuando aqui, ó, tá vendo? Dentro da madeira ali, mas beleza. Aqui, se não me engano, é onde a gente faz a backpack. E tem a large backpack, que é a do Master Survivalist. Beleza. Putz, precisa de seu kit. Ai, que droga. Que droga, a gente precisa de seu kit. Será que esse cara aqui não tem o seu kit? How goes it? Putz, você não tem. Você tem He's file seeing you. cabinet. Ah, que droga. Estragou a. Sewings. Também You não tem have a nada. great day now. Também não tem nada. Dá até pra você comprar os bandages dele aqui, ó, tá vendo? Vai ficar 300. O buy price aqui, ó, tá vendo? Trezentão. E você vai ter essas bandages excelentes, né? Eu vou comprar, quer saber? Vou comprar duas. Aí a gente fica com quatro ali. Gratitude and safe travel. Isso aqui não parece que está crescendo muito não, hein? Eu não sei o que está acontecendo. Puta, eu caguei o negócio de novo. Ah, cara, na boa, eu vou fazer isso aqui, ó. Beleza. Desculpem. Eu não vou ficar quebrando aquele troço. Já tá difícil de crescer ali, né? General Schematic, vamos dropar isso aqui. Beleza. Deixa eu ver uma coisinha. Acho que dá tempo da gente fazer mais uma quest, vai. Se a gente quiser fazer uma hora, hein? Vamos pegar esse daqui da frente. A gente tá com o leather jacket aqui. Já deve estar mó calorão. No jogo, né?
ver. A gente não está sobreaquecendo porque a gente está com aquele negocinho do. Aí, ah, tá vendo? Falei? Porque a gente tinha caído na água, né? Aí o jogo não estava nos sobreaquecendo. Só que agora já vai começar a decair a minha água, né? Aquele carinha devia ser um survivor, né? Se ele não ficou xingando, falando besteira depois que eu passei do lado, na frente dele, literalmente. É porque ele devia ser um survivor. Tá aqui chegando já. Vamos ver. Essa sombrinha aqui acho que deve cair o temperatura um pouco. Nossa, você vai colocar o baúzinho bem aqui em cima, hein, cara. Mas é uma patifaria sem limites. Tá aqui, ó. Pô, pior que tá bem no caminho isso aqui. Não é possível. Não é possível. Ouvi um barulho cabuloso, hein. Ó, oh, desgraça aí. Não vai vir não, né? Vai vir pro pau? Se vier pro pau, vai levar paulada. Literalmente. Eu vou abrir por este lado. Nossa, deu um voice crack aqui agora. Mas eu acho que a chest deve estar pra cá, ó. Pra cá ou pra esquerda, talvez, não sei. É, tá pra direita. Lá enfiada embaixo da rua mesmo, que nem eu falei. Que beleza. Alright. O bom do mod é que você consegue, né, se abaixar. Agora uma coisa que eu não sei é se os zumbis também conseguem entrar aqui embaixo, né? Aqui acho que tem que ser 20, né? É. Vai demorar um pouquinho ali pra conseguir chegar no 20 do Mining Tools, mas a gente chega de boa. Vamos quebrar esse aqui. Até porque eu não quero desfazer a calçada ali também, né? Aí. Putz, só que isso aqui pra sair. Wood bowl, wood bowl. Ok. Beleza. E tem uma quest aqui, hein? Ah, só que deve ser aquela quest dificilzinha. Ô, mas tu tá me irritando, urubuzinho da desgraça, meu. Toma essa palitada. Ainda bem que eu peguei as bandages aqui, hein. Oh, shit. Eu acho que essa ideia deve ser aquele not in you are not in special. Não? Que é essa quest aí? Ué, que é essa quest aí? Ah, falei? You are not in special. Cara, não é uma boa a gente querer fazer essa quest aí sem arma, sem munição. E com a Blunderbuss. A tendência é a gente bater as botas. Saber? Vamos só sair fora desse bioma. Ó, tem uns coqueiros ali. Temos uns coqueiros no deserto. Vamos catar os coquinhos só. Maravilha. Vou voltar pra base. Vamos dar um rendinho nessa quest aí. Tem a cabrita aqui, ó. Ah, atravessa a cabrita. Não ficou pistola? Não. Mas ficou correndo, ficou girando. Ele tem o comportamento, parece do coelho, né? Acho que o behavior AI dele, né? A programaçãozinha dele. Deve ser mesclada com a coelho. Deve ser a do coelho, que deve ser a mesma da vaca. Tipo, se você chegar perto, beleza. Mas se você cutuca o bicho, ele fica pistola. Apesar que o coelho não é pistola, né? Mas
É um mesclado, deve ser, de coelho com, por exemplo, sei lá, um coiote. Mas enfim, né? AI atualizada. Vou colocar a motoquita não, né? A bicicletita ali. A quest desses caras aqui. Eu tenho um Fire Axe 17. O meu tá. Vou pegar o Fire Axe. Você. A próxima quest ela é para o sul. Para o sul. Você tem algum job para o sul? Você não tem? E você? Você tem alguma coisa para o sul? Também não. E só tem clear zombies. Clear, clear, clear. Ok. Eu tinha alguma coisa na Chemistry Station? Acho que eu tinha, né? Vendeu. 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 Y'all come back now. Deixa eu colocar esse mod na minha botinha. Vendeu, o que mais? Vendeu. Acho que isso só. Thank you, survivor. A gente já tá com 10k? Ô, louco. Tá nice, hein? Tá nice. Iron Crossbow Bolt, meh. Iron Arrow, ok. Melhor da NEC que as minhas Stone Arrows. Os coquinhos vai pra lá. Comida já tá, né? Em evidência. Você consigo comer? Que mais? Nossa, food poisoning 25. Comida de gato. Ok. Que mais? Queria saber o que está acontecendo aqui nessas coisinhas, mas parece que não está crescendo, né? Não sei dizer. Deixa eu ver o que o trader tem para vender. Eu não dei uma olhada muito boa, na verdade. Seu Secret Stash, não tem muita coisa. Aqui não tem nada, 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 nada. Comida, você tem uns negocinhos até que bacana. Bullet casings. 762. Os negócios do que eu vendi ali. Compound boa. Lixo. Nos maus tones. Carvão bastante. É, cara. There's always Shamway up the road. You can try looting. É. Isso aí. Ele não tem nenhum mod? Esses carinha aqui, eles. Não dá nem pra você falar com eles, né? É, eles não tem nem fala. Ok. Você tem alguma coisinha aí de boa? Ah, você tem isso aqui que é bom. Ah, por falar nisso, estou procurando comida, né? E o amigão lá vende umas comidas caralhuda, né? Hello, traveler. Aqui, ó. Não, é do lado aqui. Aí. É, vegetable stew. Robo Steel, tá vendo? Peace be with you, Vou pegar esses itens. Eu vou levar um só. Deixa. Beleza, eu tenho ferro. 24 ferro só. Beleza. Você. Não tem envio e também não tem aquele treco. E aquele. Negócio da de Big Forge lá, hein? Ah, sim. Metal Workstation, Electric Basics. Scrap Iron 2, Titanium. Player Level. Ok. Engraçado que a gente não tem nenhum Weapon Crafting, né? Gun crafting, armor crafting, the survivor. É. Aqui é level 20, pack mule é. Né. Lock picking, quick crafting.
Lixo. Gun crafting. Se eu colocar gun aqui, acho que não vai aparecer nada. Blunderbuss. Pipe pistol. Shotgun notes. A gente consegue fazer a shotgun ammo, né? Tem papel, gunpowder e buckshot. Eu acho que enfim, né? Precisa de ser em kit. Puta, e também tem um treco que se chama. É training rack, isso? Training rack. Loot only. Ah, shit. Mas o seu em kit a gente já viu já. A gente sabe que dá pra encontrar nos lixinhos, né? Nos lixinhos perdidos por aí. Ok. Bom, vou fazer o seguinte então. Vou deixar esse episódio por aqui, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de deixar um like, comentar, compartilhar e se inscrever no canal caso não for um inscrito. E é isso aí. Falou, valeu, até o próximo vídeo. E fui, galera. Tchau, até o próximo Darkness Falls.